Oi, gente, hoje eu vou ensinar como fazer um aviãozinho de papel para vocês e ver como ele vai voar. Primeiro você vai jogar a folha aqui no meio, né, pai? É sim. Aí, bem bonito. A gente vai dobrar a folha no meio. Agora a gente vai pegar essa pontinha aqui, né? E vamos botar ela bem no meio. Agora você repete a outra folha, a outra parte, né? Ó, ficou assim, ó, que não é caso. Você dobra a folha assim, né? Do jeito que tá minha. Depois você vai fazer do mesmo jeito do outro lado. E vai ficar assim. Aí você dobra, aí você faz assim, né? Você vai dobrar essa parte aqui pra cá. E essa outra parte vai do mesmo jeito. Dobra pra cá. E fica assim, ó. Esse avião de papel. Ó, calma. Ó, tá assim. João Lucas agora vai testar o avião. A primeira tentativa. Vai, João Lucas. Segunda tentativa. Eita!